Impressure! Harwa sabe escolher seus trabalhadores. Me admira essas crianças não terem destruído a pirâmide Amenésia. Este lugar é muito protegido. Ah, esta é a pedreira secreta da qual... Por favor, Osiris, me leve. Odeio isto aqui. Prefiro a morte à escravidão. Suha! Deve ser a assassina que Haganu fala. Isto não é lugar para crianças. Sim, Neb. Está vendo os olhos famintos destas crianças? Foram compradas na Vila de Oros de um mercador de escravos que possui um cavalo reluzente. Eu vou matar esse desalmado. E você verá o sol novamente. Deve ser do mercador de escravos. Memento quod doco erimus! Sic calcic! In sigillo! Esse cavalo pode ser bem útil. Pegou fogo! Agora vou. Ah,